De volta já aqui com 65, quando eu tô aqui em pé, vocês já sabem, né? E ao lado da TV, temos Skype agora, pra gente falar sobre um assunto muito importante. Ter um gato, né, infectado por vermes é mais comum do que se imagina. E mesmo que o felino, ele receba, pessoal, todos os cuidados necessários e não se aventure, né, aí fora de casa, ele acaba, sim, ficando exposto a tipos, né, a diversos tipos de riscos que podem afetar o animal e também os seus tutores. Então, quem vai conversar com a gente agora por Skype sobre esse assunto é a médica veterinária Vanessa Pereira. Bom dia, seja muito bem-vinda aqui ao Bem Assim. Obrigada pela sua presença. Bom dia. Eu que agradeço a oportunidade da gente estar podendo abordar um assunto tão importante aí para os tutores. Muito bem. É um assunto de extrema importância mesmo, desde aí o nascimento, né, dos felinos. São necessárias algumas precauções, alguns cuidados, Vanessa? Isso mesmo. Na verdade, assim, quando a gente fala de verminoses, não é exclusivo dos felinos, acomete os cães, acomete os seres humanos. E aí, a gente tendo esses pets dentro da nossa residência, é muito importante a gente fazer essa prevenção desde o início da vida. Existem alguns parasitas que podem ser transmitidos pela própria mãe durante a gestação. Nossa. Então, por isso é muito importante manter desde o comecinho. Certo. E aí, quais são, hein, essas diferentes doenças que esses parasitas eles podem transmitir? Então, existem algumas verminoses que podem ser transmitidas pelos parasitas em contato com fezes, né, com água ou alimento contaminado. Existem as verminoses transmitidas por mosquitos infectados e existem as verminoses transmitidas até por uma infestação de pulga, por exemplo, que é, às vezes, comum nos pets. Então, por isso, a gente precisa até bem se atentar aos sintomas, se atentar a qualquer alteração nesse felino. Ok, quais são os sintomas, hein, de que algo ali talvez não esteja indo bem com esse felino? Então, existem vários sintomas que podem aparecer, mas os mais comuns, geralmente a apatia, o animal ele fica, não interage tanto com o ambiente, com o tutor, pode ter vômito, pode ter a presença da diarreia, e aí às vezes ela vem junto com o sangue, né, na presença das fezes propriamente, o abdômen fica mais inchado, então alguns sintomas que podem acontecer. Certo. E tem riscos para esse animal, caso ele pegue alguma verminose? Sim, sim. Quando a gente fala de um filhotinho, ele não tem aquele quadro de imunidade muito alto ainda, né? Então, se ele tem uma carga parasitária muito grande e a gente não intervir desde o começo, esse animal ele pode ter uma desidratação, pode sofrer de uma anemia e uma recorrência muito à frente, se não intervir, ele pode vir até a óbito. Nossa, e para os humanos, né? Para os tutores, também há riscos? Sim, sim. Existem algumas verminoses que a gente chama na veterinária de zoonoses, que são doenças que são transmitidas do animal para o ser humano. E hoje existem algumas verminoses que nós humanos podemos ser acometidos. Então, existe uma muito, muito comum que a gente chama de bicho geográfico. É uma larva amiga e geralmente é pelo pé que a gente acaba sendo acometido na região da praia. Então, às vezes leva o animal faz as fezes ali na areia, está acometido pela verminose e nós seres humanos estamos andando na praia descalça e esse verme pode adentrar no nosso pé. Certo. Tem, né, assim, quem tem gato sabe disso, principalmente em casa, que eles gostam muitas vezes de ficar ali de olho nas lagartixas, né? Isso acontece muito. E aí, tem algum problema caso ele venha ingerir alguma lagartixa, Vanessa? Sim, sim. As lagartixas, elas podem também estar acometidas com verme, que a gente chama da doença de plastinossomose. Uhum. Então, é importante também, a gente sabe que o felino tem esse estilo caçador. Então, ele vai brincar, morder, se ele ingerir essa lagartixa que está contaminada, ele pode desenvolver esse tipo de verminose também. Certo. E se ele for picado por algum mosquito que talvez também esteja infectado, isso também pode acabar acontecendo? Isso. A gente fala muito, por exemplo, da dirofilariose, que é o famoso verme do coração. Esse mosquito, ele está infectado e ele, né, acaba picando o felino e transmite essas larvinhas direto para o coração desse felino. E aí, geralmente, precisa passar por cirurgia e muitas vezes, como eu comentei, se tem uma carga parasitária muito alta, o animal pode vir até a óbito. Tá. É, falar nisso, né, já que você falou de cirurgia e de óbito, há tratamentos para as verminoses ou não? Existe sim. A gente fala tanto da prevenção quanto do tratamento, é instituído pelos vermífugos, né? Hoje em dia a gente tem várias opções no mercado, existem vermífugos que são líquidos, são orais, que são os comprimidos, e existe hoje uma apresentação em pipetas, que são aqueles tópicos de colocar na nuca.
que pro felino acaba sendo bem prático, né? Porque você não estressa, tem muito animal que é complicado de administrar comprimido, então uma opção a mais pro tutor, para ele conseguir manter o manejo com o animal sem estressá-lo também. Certo. E aí, né, já que a gente falou do tratamento, mas agora, então, falar especificamente da prevenção, tem como aí, então, se prevenir? Sim, a gente tem e deve, né, manter sempre essa prevenção. Como eu comentei, desde o início da vida desse filhotinho, tá? O ideal é sempre fazer essa dose de vermifugação. A gente tem uma média de, pelo menos, a cada 6 meses fazer esse protocolo. Mas tudo vai depender do desafio que esse animal é exposto. Às vezes é um animal que tem muito contato com outros pets, que sai constantemente para a rua. Então, o desafio dele acaba sendo maior e a gente diminui esse intervalo. Mas é uma média a cada 6 meses fazer essa prevenção. Visitas regulares aos veterinários também é algo importante? Sim, com certeza. Mesmo porque qualquer anormalidade que o nosso felino apresente, o tutor ele está mais habituado, ele conhece o seu pet. Então, qualquer anormalidade, o ideal é sempre levar o veterinário, fazer o check-up, manter as vacinas sempre em dia. Então, são todos os cuidados básicos que a gente tem que ter com o animalzinho dentro de casa. Muito bem, então para a gente fechar aqui esse nosso momento, quais que são as principais dicas quando a gente fala de verminoses e de felinos? Então, sempre se atentar a qualquer anormalidade no dia a dia do felino, manter sempre o processo de vermifugação pensando no bem-estar, tanto do animal quanto das pessoas em casa, das crianças, dos idosos que têm contato com esse animalzinho e manter sempre o contato com o médico veterinário. Muito bem. Obrigada mais uma vez aqui pela sua presença junto com a gente, por esclarecer essas principais dúvidas relacionadas a esse tempo, a esse tema. Quer deixar algum contato, alguma rede social? Por favor, fique à vontade. Eu que agradeço a oportunidade. Eu vou deixar a rede social da VetBR, que é a distribuidora, então é VetBR Pet Oficial. Lá tem bastante conteúdo, bastante coisas bem interessantes. Tá joia. Obrigada. Bom dia, Vanessa. Até a próxima. Eu que agradeço. Adorei. Bom dia. Tchau, tchau. Muito bom, né? A gente aí ficou informado, né, agora sobre esse assunto. Mudando um pouquinho agora de tema aqui no Bem Assim, nós estávamos, né, no bloco anterior ali falando sobre milho e comidas típicas. E aí, se você estava acompanhando o programa desde o início, eu comentei que o preço do milho ele está um pouquinho salgado. Então, quem vai falar, né, com a gente agora sobre isso, trazer mais informações, é o repórter Fernando Palmeira. Vamos lá descobrir mais sobre o preço do milho. É mês de junho, aproveita, pessoal, como diz a música do cancioneiro popular. Olha, São João está chegando, Santo Antônio primeiro, né, dia 13, depois São João, São Pedro e o mês de junho, entre chuvas e também muitos fogos de artifício, fogueira, o milho assado, o milho cozido, a pamonha, a canjica. E aqui nós estamos num setor onde a procura pelo milho é grande. E vamos saber aqui da Sara, que está aqui conosco, sorridente, feliz. Sara, você veio comprar milho agora? Sempre venho, até porque eu gosto demais de comprar os milhos aqui, são de qualidade e eu sempre tenho comprado. Você tem achado o preço do milho bom? Tá regular? Tá muito? Tá barato? Como é que tá? Ó, comparado ao ano passado, realmente teve uma alta, mas como eu falei, aqui eu gosto muito de comprar porque é a qualidade. Então aqui vai ter preço de todo tipo, né? E pra todo tipo de bolso. Então pra mim tá viável. Tá R$60 a mão, mas tem de 40, tem de 50. Eu tô gostando dos preços. Você escolheu o milho melhor que tem, mais caro, ou ficou escolhendo o mais barato de qualidade? Eu dividi. Eu fui variando porque depende da proposta que eu quero fazer. Como às vezes eu quero fazer pamonha na palha, aí eu tenho que pegar um milho melhor, aí eu pego o de 60. Quando eu quero fazer uma canjica, outras coisas, eu pego o mais em conta, porque acaba saindo mais barato para mim também no produto final. Nesse São João, reunindo a família, os amigos, você vai optar por que cardápio aí? Ah, vai ter de tudo. Pamonha de forno, pamonha normal, canjica, milho assado, milho cozinhado, de tudo. Porque a gente gosta de tudo. Nordestino raiz tem que fazer de tudo. Um forró, um quentão, uma cervejinha, um chopinho, o que é que você gosta também? Eu não tomo nada, só água. Só água. Água que filho não bebe fica mais para as amizades. Hidrata, hidrata. Um abraçarinha, felicidade para você. Obrigada. Um São João de muita paz e um som. Santo Antônio, São João e São Pedro e o mês todo, tá bom? Para vocês também. Quem vende, entende. Ela está aqui escolhendo o melhor para oferecer ao comprador. É dona Cícera Coelho. E aí, grande vendedora, entende bem de milho aí? Como é que está a qualidade do milho? Tá verdinho, né? Tá bom, caroço, bom, né? Tá de R$40, mano. Aqui a média de preço é R$40. O que é que a senhora gosta de dizer sobre qualidade e preço esse ano? Tem 40, de 15 ali, no maior de 15, todo preço tem.
E a venda tá fraquinha, vai melhorar, o sol tá voltando aí? É, vai melhorar daqui a pouco, né? Para o milho dar lá pro dia de namorado, né? E fica melhor, né? Esse seu milho vem de onde? Vem de Piracanã do Sul. De onde? É? União. Ah, União. União de Palmares. É bom. Depois é. De pessoa que vem comprar milho, tá na hora. Tá certo, é. Baratinho, né? Aqui pela TV Mar. É, lá, pode vir, é, comprar, né? Tá baratinho, tá tudo bom. Pessoal? Vem, meu, se comprar milho bom aqui, do bom, e filé é melhor. Beleza, é o convite da dona Cícera Coelho, que tem produto do melhor para vender. O preço tá, como bem disse ela, variando aí, 30 até 50, 40. Tem de todo tipo e de todo preço para você não deixar faltar em casa esse produto maravilhoso. Ela disse que tem aqui do bom do 60, dona Cícera Coelho. Um abraço, dona Cícera, muito obrigado. E a gente deseja para você que venha também tornar a sua mesa cada vez mais farta e essa festa cada vez melhor. Santo Antônio, São João e São Pedro. E viva as nossas festas juninas! Com as imagens do Chico Nogueira, Fernando Palmeira para a TV Mar, da organização Arnold Melo, canal 525, NET. Claro, 20 anos em defesa das tradições. Muito obrigada, Fernando Palmeira, pelas suas informações aqui, ó. Tá vendo? Eu disse, estava caro mesmo. Então tá aí, ó, 25% mais cara a mão do milho, gente. E aí, ó, aproveitando, né, que a gente também já tá aí nesse clima, né, de festas juninas, vamos agora saber sobre os preços do São João em geral. Fernando Palmeira foi conferir também hoje. Inclusive, ele já tá todo a caráter. Vamos lá ver com ele. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. É lindo nessa tradição junina das Alagoas, do Nordeste brasileiro. Enquanto a chuva cai, aqui o povo se prepara para mais uma tradição, mês de junho, desde Santo Antônio, depois vem São João e lá no final São Pedro. Mas aqui no mercado do artesanato, as oportunidades de você participar dessas tradições com uma vestimenta elegante, fazer parte da quadrilha ou brincar em casa, aí no playground do seu apartamento. E a Sueli Santana está aqui, feliz da vida, porque está comemorando boas vendas, já vendeu muita coisa e muita coisa ainda para vender, principalmente para crianças, para adolescentes, para senhoras tem também? Ô, temos muita mercadoria, bom dia a todos que estamos assistindo. Aqui nós temos muita mercadoria para São João, tanto chapéu como gravata para menino, para homem, roupa para masculina como roupa feminina. Temos de tudo aqui no mercado do artesanato. Visite a gente. Mostra aí um pouquinho, vai temos aqui, ó, todos... Você mesmo confecciona, né? Eu mesmo confecciono. Que viu? Maravilha. Aí temos aqui, ó, para criança. Temos vestido aqui para criança. Tenho para tamanho de 2 anos a 3. Tenho para menina de 7, 8 anos até 12 anos. Nós fabricamos aqui vestido. Como tenho também o Maria Bonita e o Lampião. E temos também a noiva. Só que no momento agora, meu está limpo porque eu já vendi. Mas estou fabricando, viu, gente? Muito bonito esse aí que está perto de você. Olha, coisa esse linda. Esse aqui lindíssimo, com bela avental, que a gente fabrica aqui também. Tudo aqui é fabricando, a fabricação nossa mesmo, viu? Quanto tempo você leva para preparar um vestido como esse? Meu irmão, dependendo do momento, eu faço 3, 4 por dia, dependendo, viu? É uma máquina. Agora, nos fale de onde vem tanta inspiração. Você mesmo cria, você recria, como é que é? Rapaz, essa inspiração vem há muito tempo comigo, né? A minha sogra foi quem me ensinava e graças a Deus eu tô aqui ainda no batente. Agora vamos falar daquilo que interessa, que eu disse agora há pouco, que os preços não subiram absolutamente nada, aqui não tem inflação. E as condições aí, nos fale sobre os preços que variam de quanto a quanto e a forma de pagamento. O preço, nós não aumentaram no preço, o preço continuou o mesmo. E a fabricação nossa é feita por mim mesmo, né? Aqui com o costuro. E temos tudo pelo preço ótimo aqui, viu? Varia de quanto a quanto? Varia, a partir de 50... Acima nós temos vestido. Todo o preço aqui, a partir de R$50 nós temos vestido. Então é só convidar aí a mulherada, principalmente, para vir participar e vir comprar, adquirir uma vestimenta belíssima dessa para ter um São João bem elegante, bem bonito, bem animado. E aí, gente, alagoano, gente que não são daqui, turista que está nos visitando, venha visitar aqui o nosso mercado do artesanato, que nós temos de tudo aqui, viu? É só vir, o forró aqui continua. É festa, é economia. Parabéns, Sueli Santana, por esse trabalho maravilhoso que faz para manter a tradição e você ter sentido de viver vivendo a tradição. Feliz Santo Antônio, feliz São João, feliz São Pedro, feliz festas juninas aqui do mercado do artesanato. Com as imagens do Chico Nogueira, Fernando Palmeira para a TV Mar, da organização Arnold Melo, canal 525 NET. Claro,
20 anos em defesa das tradições. Muito bem, adorei. Olha aí, tá vendo? As roupas, né? Os acessórios juninos, eles não sofreram não, viu? Aí a alteração com a inflação. Os preços, eles continuam o mesmo. Vamos agora para um rápido intervalo comercial. Na volta, a gente vem com dicas para o Dia dos Namorados. Que tal aí preparar uma refeição deliciosa com massa para o seu amor? Já, já, não sai daí não.